Graça e paz, amados irmãos, todos que vão acompanhar essa programação na próxima terça-feira, dia 25 de outubro. Esse é um programa gravado, né? Estamos gravando esse programa aqui na casa da irmã Silene e do irmão Reginaldo, aqui em Quitandinha. E estamos muito felizes por mais uma vez podermos estar juntos aqui, trazendo, ministrando a ceia a esses irmãos e já, junto com eles, podermos meditar na Santa Palavra de Deus. E eu estou muito feliz por mais esta oportunidade. E hoje nós vamos falar um pouquinho, continuando a nossa leitura do Evangelho de João. O Evangelho de João nos traz grandes ensinamentos a respeito das palavras de Jesus, do que Jesus ensinou. Ele apresenta muito uma doutrina direta do próprio Senhor Jesus. Nós estamos no capítulo 15 do Evangelho de João. Nós vamos ler a partir do versículo 18. Nós já lemos até o 17, agora nós leremos a partir do versículo 18. Evangelho de João, capítulo 15, versículo 18. Você pode achar aí na sua Bíblia, e nós vamos ler. Eu estou aqui com a Bíblia Almeida, revista e atualizada. São João 15, a partir do 18, nós lemos o seguinte: se o mundo vos odeia, sabei que primeiro do que a vós outros me odiou a mim. Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu. Como, todavia, não sois do mundo, pelo contrário, dele vos escolhi, por isso o mundo vos odeia. Lembrai-vos da palavra que eu vos disse: não é o servo maior do que o seu senhor. Se me perseguiram a mim, também perseguirão a vós. Se guardaram a minha palavra, também guardarão a vossa. Tudo isso, porém, vos farão por causa do meu nome, porquanto não conhecem aquele que me enviou. Se eu não viera, nem lhes houvera falado, pecado não teriam. Mas agora não tem desculpa do seu pecado. Quem me odeia, odeia também a meu Pai. Se eu não tivesse feito entre eles tais obras, quais nenhum outro fez, pecado não teriam. Mas agora não somente têm eles visto, mas também odiado, tanto a mim como a meu Pai. Isso, porém, é para que se cumpra a palavra escrita na sua lei: odiaram-me sem motivo. Quando, porém, vier o Consolador, que eu vos enviarei da parte do Pai, o Espírito da verdade que dele procede, esse dará testemunho de mim. E vós também testemunhareis, porque estáis comigo desde o princípio. Eu quero chamar a atenção para esse ódio. O ódio que o mundo tem daqueles que servem a Deus. E ele é um ódio que gera uma aversão, uma perseguição a todo aquele que professa a sua fé em Jesus. É interessante como professar a fé unicamente em Jesus Cristo causa tanto desconforto nas pessoas, a ponto das pessoas nos odiarem, a ponto das pessoas nos perseguirem, querer ver o nosso fim. Há muitos torcendo para o nosso fracasso, para nos ver destruídos, para então poder dizer: olha aí, tá vendo? Foi só porque saiu de onde estávamos, de onde estamos, né? Porque não crê mais na idolatria. Essa semana, ontem, eu vi algo que, quando você pensa que a idolatria já atingiu o fundo do poço,
A gente percebe que parece que no fundo do poço tinha um alçapão, porque consegue descer um pouco mais. Agora inventaram um quadro do pé do líder. Só o pé. Venerando esse quadro, distribuindo entre pastores e colocando. Esse quadro vai, em pouco tempo, vai estar nas igrejas, fazendo companhia para outros quadros na sua adoração à personalidade. Adoração a uma personalidade regional, a uma personalidade nacional, a uma personalidade mundial. Isso sim é idolatria. E a idolatria, ela tem um significado muito forte para Deus. Deus detesta a idolatria. Deus odeia a idolatria. E aí, quando nós dizemos, eu fico só com Cristo e nada mais, com a palavra e nada mais, então isso causa revolta. Isso causa ódio, perseguição. O apóstolo Paulo relata para nós, em sua segunda carta aos Coríntios, capítulo 11, de uma maneira detalhada, o que é servir a Cristo. Ele vai dizer a partir do versículo 16, de 2 Coríntios 11, faço questão de repetir, estou lendo a NVI, Nova Versão Internacional. Ninguém me considere insensato, mas se vocês assim me consideram, recebam-me como receberiam um insensato, a fim de que eu me orgulhe um pouco. Ao ostentar esse orgulho, eu não estou falando segundo o Senhor, mas como insensato, visto que muitos estão se vangloriando de modo bem humano, eu também me orgulharei. Vocês, por serem tão sábios, suportam de boa vontade os insensatos. De fato, vocês suportam até quem os escraviza e os explora, ou quem se exalta e lhes fere a face. Para minha vergonha, admito que fomos fracos demais para isso. Naquilo em que todos os outros se atrevem a gloriar-se, falo como insensato, eu também me atrevo. São eles hebreus? Eu também. São israelitas? Eu também. São descendentes de Abraão? Eu também. São eles servos de Cristo? Estou fora de mim para falar dessa forma. Eu ainda mais. Trabalhei muito mais, fui encarcerado mais vezes, fui açoitado mais severamente e exposto à morte repetidas vezes. Versículo 24, 5 vezes recebi dos judeus 39 açoites. 3 vezes fui golpeado com varas, 1 vez apedrejado. 3 vezes sofri naufrágio. Passei uma noite e um dia exposto à fúria do mar. Que coisa. E a gente às vezes reclama, porque a igreja não está do jeito que a gente gostaria. Os irmãos não trataram a gente do jeito que a gente gostaria, né? Veja o que esse homem passou. Estive continuamente viajando de uma parte para outra. Enfrentei perigos nos rios, perigos de assaltantes, perigos dos meus compatriotas, perigos dos gentios. Irmãos, é fácil a gente criticar o outro e traçar um julgamento do outro, do ministério do outro, sem saber qual o chamado que Deus colocou sobre ele. E se a igreja primitiva teria razões para criticar Paulo? Porque Paulo vivia viajando de uma parte para outra? Por que é que Paulo fazia esse tipo de trabalho? Por que é que Paulo tinha que viajar de um lugar para outro? Porque Deus tinha chamado ele para fazer isso. Se você não compreende o chamado do outro,
Ore por ele. Senhor, eu não entendo por que que o pastor tem que fazer isso desse jeito, mas eu vou orar por ele. Que o Senhor dê a direção para o pastor, para o evangelista, para o obreiro. Paulo enfrentou lutas e mais lutas. Ele diz: perigos na cidade, perigos no deserto, perigos no mar, perigos dos falsos irmãos. Quantos que às vezes vêm dar tapinhas nas costas e na verdade está fazendo o papel de falsos irmãos. Trabalhei arduamente, muitas vezes fiquei sem dormir. Passei fome, sede, muitas vezes fiquei em jejum. Suportei frio e nudez. Além disso, enfrento diariamente uma pressão interior, a saber, a minha preocupação com todas as igrejas. Você não conhece o coração do outro. Para criticar e saber que o coração, muitas vezes, deste que você critica, está preocupado com todas as igrejas, com o povo, para que o povo esteja sendo alimentado realmente com a palavra de Deus, para que realmente nós estejamos livres da idolatria, sem cair num outro extremo do liberalismo. Quem está fraco, que eu não me sinta fraco. Quem não se escandaliza, que eu não me queime por dentro. Ó, irmãos, aqui Paulo está relatando a luta que ele enfrentava por levar o Evangelho. A mesma luta que nós também enfrentamos por levar o Evangelho. Mas isso para nós é um privilégio. Eu tenho falado isso aos irmãos, por favor. Não tenham dó. Tadinho do pastor. Não, orem por nós. Porque nós precisamos é de oração e não de dó. Porque se anuncio o evangelho, eu não faço mais que a minha obrigação. E ai de mim se eu não anunciar o evangelho. Você precisa nos ajudar, sim. Com seu joelho no chão. Muitas irmãs, irmãos, que têm sustentado esse ministério. Seja financeiramente, seja através da oração incessante de jejum para esse ministério. Para que possamos alcançar as almas e cuidar das almas. Eu creio que todos que querem viver piamente em Cristo Jesus padecerão perseguições. Enfrentarão a fúria desse mundo. Enfrentarão a fúria, como Paulo enfrentou, até dos falsos irmãos. Enfrentarão fúria de todos os lados, ódio de todos os lados, porém, dentro de nosso coração tem que ferver o amor pelos nossos irmãos. Os que estão conosco, os que congregam conosco, que fazem parte do mesmo grupo, e aqueles que também não congregam conosco. Amar é amar os que não congregam conosco também. Eles também são nossos irmãos. Se o ódio é destilado do lado de lá, é injetado nos corações de outros grupos, nós queremos retribuir com o amor em nossos corações. Então não tenha dó. Tenha misericórdia. Ore. Sustente a causa com sua oração.
e você esteja preparado também para enfrentar as perseguições, as críticas, as lutas que todo aquele que deseja viver piamente em Cristo Jesus vão padecer. É inevitável. Se é inevitável, esteja preparado para quando isso acontecer, você passar pela prova dando glória a Deus, sabendo que a prova vai passar. Seja paciente na tribulação, como estamos aprendendo na carta aos Romanos. Nós vamos orar por esses nomes que todos os dias nós levantamos ao Senhor. Acrescentamos aqui Jovaldo, irmão da irmã Eni, orando por ele, pedindo a graça de Deus sobre sua vida e sobre todos os demais que aqui estão nessa lista. Nós sabemos que há muitas enfermidades aqui, pessoas com câncer, pessoas com problemas mais simples, outros problemas mais sérios. Para Deus não existe um tipo de problema mais complicado ou mais fácil. Ele cura o câncer da mesma maneira que ele cura um resfriado. Para ele não há limitação. Então você precisa crer e aceitar o que ele já fez por você, porque ele já te curou no Calvário. Você precisa tomar isso por fé nessa hora. Vamos falar com Deus. Amado Senhor, nós estamos agradecidos a Ti por essa grande oportunidade. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado o tempo todo, nós há muito já teríamos sido destruídos. Mas o Senhor é tão maravilhoso. O Senhor nos sustenta com a sua mão direita. O Senhor continua nos levando pelo caminho, nos guiando pelo caminho. E por isso, nesse momento, Pai, nós colocamos esses pedidos diante do Senhor. O Senhor que é o grande curador, o Salvador, aquele que morreu na cruz por nós, levou sobre si os nossos pecados. Nós repreendemos a toda a enfermidade, a todo o poder das trevas nesta hora, sob o poder do nome do Senhor Jesus Cristo. E rogamos ao Senhor que o Senhor guarde o dia, abençoe a cada família que nos ouve, a cada irmão, a cada irmã ao redor dessa nação. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe a cada um dos irmãos. Na quarta-feira, no caso você está assistindo isso na terça, então amanhã, quarta-feira, você volta a assistir às 7 horas da manhã a nossa programação e às 20 horas o nosso culto, o culto participativo aí, quarta-feira, né? Que Deus abençoe cada um dos irmãos e até a próxima, se Deus assim o permitir. Deus te abençoe.